Por que você deve presentear alguém com a rosa do deserto? Vamos falar sobre isso? Mas antes, se inscreva no canal e deixe seu like. Gente, surpreender alguém especial com esse presente é mais do que dar uma planta. É entregar um símbolo de resiliência, beleza e renovação. Essa planta é extraordinária porque ela floresce nos ambientes mais áridos e difíceis, nos lembrando que a força, a beleza pode surgir mesmo nas adversidades. Surpreenda alguém que você ama.